Aqui estamos de volta no Antenados. Hoje nós estamos falando um pouco sobre tentação e como Deus usa isso para te provar, mas também como o diabo usa o que Deus fala e decreta para você para tentar exatamente nisso. Porque quando Deus faz uma promessa, porque nós não temos isso e um dia vamos alcançar ela. Aí o diabo vem no meio querendo, não, então deixa facilitar. Deus vai te dar ser pai de multidão, então deixa eu botar aqui as minhas propostas no meio e a gente acaba se desviando do caminho do Senhor. E uma coisa só para a gente... eu deixar claro aqui, a gente vai debater um pouco sobre isso também, é aquela noção que a gente entende que existem tentações irresistíveis. E não, Deus não deixa isso acontecer. Deus nunca deixará você ser provado ou tentado, se assim você quer entender, pelo diabo, em cima de coisas que você não consegue falar não. Deus sempre vai te dar uma chance de escape, de resistência e de dizer não para o diabo. Às vezes a gente tem essa... fala, não, mas isso foi irresistível, não tinha como, era impossível. Deus não faz isso, não. É verdade, a Bíblia diz que Deus não tenta o homem além daquilo que ele pode suportar, e ele dá um escape, né? Agora, uma coisa que é muito interessante, que já até foi citado, é que logo depois de uma promessa, né, vem um tempo de prova, né? A gente vê muito isso acontecer na Bíblia, né? Davi, né, ele é ungido, então parece que já vai ter um tapete vermelho, né, para ele já sair no palácio, se tornar rei de Israel, mas assim, há toda uma estrada, né, de perseguição, e caverna de Adulão, né? Os piores homens estavam ali, homens endividados, homens problemáticos. Então, assim, há toda uma estrada, né? Quando há uma promessa de Deus, né? Eu mesmo vivi uma experiência pessoal, né? De que houve uma promessa de que eu iria pastorear, que Deus ia me levar em outros países. E, enfim, se houve uma palavra profética, e aí você começa a se preparar para aquilo, né? Mas aí eu estou pastoreando, vem uma doença, né? E a minha esposa, que ouviu essa palavra profética e tal, adoece, tem que trocar 6 litros de sangue todos os dias, e por final o médico diz, tudo que poderia ser feito foi feito, infelizmente o caso dela é resistente a medicamentos, ou seja, ela vai morrer. E aí, parece que você sente, essa promessa, como é que posso, aí, né? Você começa, você sente que o inferno se reúne, sabe, em torno de você, e começa, e aí? E aquela promessa, hein? Interessante, né? Para quem ia viajar, ia pregar o evangelho em outros lugares, em outras nações, agora você vai ficar viúvo, né? Como é que vai ser no dia lá do enterro, hein? Você que sempre foi uma pessoa positiva de falar, de fé. Na tua cabeça. Né? E você sente que aquilo ali são vozes mesmo, sabe? E você tá ali porque você tem uma promessa, tá? Mas a promessa, normalmente, parece que é essa coisa do teste da espada, né? Vem o fogo em cima. E interessante, né? O que Deus prometeu, Ele cumpre. Pode ter certeza disso. Você que está até ouvindo esse programa, as promessas que Deus fez para você, pode ter certeza, Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Né? Então eu vivi isso na carne, sabe? De irmãos mesmo, já estava, se prepara para confortar, porque a situação é grave. Né? As pessoas que estavam com essa doença morreram. É uma doença grave, né? Uma chamada... PTT, púrpura trombocitopênica trombótica, o nome da doença. Só o nome já aparece em línguas estranhas. Mas é interessante que, como o homem ficou limitado, né, a medicina ficou limitada, Deus operou um milagre. Interessante, sabe? Como que Deus tem abençoado o nosso ministério. E nós já saímos do país da 2 vezes e tantas portas se abriram em outros estados. Inclusive, o que nos levou para outros estados e até para fora do país foi exatamente o testemunho. Então, aquilo que está tentando, né, parece que é a tua morte, vai ser o teu passaporte para te levar para o lugar da bênção. Uma coisa que eu acho também engraçada é justamente essa noção que a gente está falando. Deus dá uma promessa e fala, André, parece que é depois de um decreto, de uma palavra, vai vir mesmo fogo, vai vir martelada. Eu lembro uma vez um rapaz, e o pastor Bruno lá na igreja até falou da conversa que ele teve com esse rapaz, porque a gente tem uma noção que às vezes, quando Deus fala, sai da boca de Deus, meu irmão, o mar se abre... tudo fica cristalino, tudo fica lindo, você anda com tranquilidade. Às vezes é justamente o contrário. É porque Deus falou que vai ter problema, porque o diabo ouve. Teve um rapaz, e isso é uma situação, parece ser tão simples, mas teve um rapaz que ele falou que, de fato, Deus chegou com ele e falou, e usou uma pessoa e tudo, falou, olha, eu quero te levantar, não sei o quê, vai, estuda, faz... E ele estava com a ideia de fazer um concurso público, né? E eu quero te usar ali, não sei o quê. Ele falou, Deus, eu estou me preparando tudo, e eu estou vindo confirmação, e eu vou lá fazer, e não sei o quê. E aí quando ele chegou, era um negócio interior, chegou no concurso e foi, enfim, fazer teste e prova. Quando ele viu, tinha tipo assim, umas 700 pessoas fazendo o mesmo. Aí o pastor falou, então tu foi lá, tu fez e tu passou. Ele, não, pastor, fui embora. Aí ele falou, mas tu foi embora por quê? Ele falou, porque eu acredito que aquilo que Deus falou pra mim, me deu como promessa, não vai ter disputa.
A gente tem o senso errado que aquilo que Deus fala e promete pra gente, ele vai tirar todos os inimigos da nossa frente, a gente vai chegar e vai chegar na terra da promessa. Deus prometeu o Canaã, eu vou chegar lá, não vai ter ninguém, vai ter até o tapete vermelho estendido para eu chegar. Qual foi a verdade quando ele falou, olha, vou te levar para um lugar, para Canaã, quando mandaram os espias, que tinha lá? Só tinha gigante. A gente tem que entender, meu irmão, não existe promessa e chegar e alcançar algo que Deus te deu sem tentação e sem luta. A gente tem que ter essa é uma ideia falsa que a gente tem às vezes. Deus falou, é ele que vai me dar. Calma aí, beleza, mas eu vou ter que correr atrás, vou sofrer tentação. Agora, Tiago dá a senha, né? Tiago vai dizer, é humana. Por pior que seja, é humana. Dá pra vencer, dá pra ganhar. O problema da gente é quando a gente não discerne. A gente tem dentro da igreja, às vezes, situações, em relação à tentação, por exemplo, de como que o pessoal define pessoas espirituais. A gente criou situações espirituais como? O espiritual é aquele camarada que fala mais língua estranha. O espiritual é aquele que tem visão. O espiritual é aquele que dá um salto alto, espiritual. Aí quando Jesus entra falando de quem é espiritual, Jesus fala assim, o espiritual discerne. A sacada do espiritual é que ele discerne. Ele, opa, se eu continuar nesse caminho, não vai dar pra mim. Qual o problema nessa situação? Jesus, tu não vai ver Jesus brincando com a vida dele. Jesus está num lugar e fala assim, aqui eu morro. Se eu ficar aqui, vou me matar. Perna para quem te quero. Você pega na Bíblia, você vai ver gente caindo. Davi. Você vai ver Salomão. Você vai ver os camaradas Sansão. Sansão, mais forte. Salomão, mais sábio. Davi, o mais santo. Quer ouvir verdade? Eu não sou nem tão santo, nem tão sábio, nem tão forte. Por que que eu vou bater de frente? A ideia do diabo é oferecer para mim o que eu não tenho e eu quero. Sinceramente, é viajar muito, conjecturar. Mas vamos ser sinceros. Tu acha que em algum momento... Porque, por exemplo, quando tu lê Flávio José, eu nem gosto muito da ideia, mas quando Flávio José vai falando da tentação de José na casa de Potifar, até chegar a vias de fato da mulher agarrar ele dentro da casa, até chegar ali, ele vai relatar que ela... Foi uma sessão de situações, ele fugindo, ela indo atrás, a ponto dela falar assim, não é normal um súdito, um servo, não é normal um servo negar a sua senhora. Então, quer ouvir verdade? Já sei, eu vou ajudar ele. Ela entra, não vai te ajudar ele. Ela faz uma festa, tira todo mundo da casa, só fica os dois. E naquele momento ele vai fazer uma coisa lógica ali. Ele vai correr. Porque se ficar de frente vai dar ruim, ele vai correr. E eu gosto dessa ideia de correr, e às vezes o camarada tem medo de correr, pensando assim, poxa, ele corre e fica alguma coisa na mão dela. E é engraçado, porque tudo que dão de túnica pra ele, ele vai perdendo no resto da vida. Só que o bacana é isso aqui. A primeira túnica os irmãos tomaram, a segunda a mulher vai ficar. Só que ele perde a túnica, mas fica com a honra. Ele perde a túnica, mas fica com Deus. Ele perde a túnica, mas mantém a dignidade. Então, na ideia de ser tentado, às vezes, tem que entrar o que está no meu caráter. Pera aí, gente, eu sou pastor. Pera aí, eu sou crente. Pera aí, Jesus. Então, eu estou sendo tentado, eu quero, mas quer ouvir verdade? É melhor perder a túnica. É melhor perder alguma coisa. É perder ganhando. Eu perco aqui, mas eu ganho lá. Eu não vou ser tão esperto aqui, mas eu ganho lá. E você pode ver o sintoma de momentos que eu sou que é favorável a ser tentado. Tudo em Mateus 4. Primeiro, depois de uma declaração. O camarada recebeu a declaração, logo depois começa a tentação. Depois, quando ele está sozinho. O diabo é esperto. Tentação vem quando a gente está sozinho. Pô, faz aí, ninguém está vendo não. Aí eu gosto dessa definição de caráter de um camarada muito sábio. Ele diz que caráter é aquilo que eu sou quando ninguém está vendo. Você vai revelar o caráter que você tem quando não tem ninguém vendo. Aí tu revela o caráter. E se tem um momento que o diabo aproveita para tentar você é quando não tem ninguém vendo. Quando você está sozinho. Falei aí, ninguém está vendo. Vai lá. Assiste aí esse filme pornô. Não tem ninguém na sala. A mulher está te dando mole. Você está longe de casa. Você está em outro estado. Você tá sozinho. Essa ideia de se isolar. Só que aí você vê. Eu me lembro de vendo esses programas de Animal Planet, esses programas de Globo Repórter, sexta-feira que vinha falando de animal na África e falando dos caçadores, dos predadores. Você pode observar. Leão pode ter a disposição que tiver, mas você nunca vai ver leão entrando no meio da manada. Leão sempre vai atacar quem fica sozinho. Ele vê o último que está isolado e fala, é esse. Essa é a presa, se isolou, está sozinho. Então eu vou pegar esse cara aqui.
Outra coisa, quando Jesus está cansado, quando ele olha de longe e vê Jesus cansado, ele fala, é a hora. Esse é o momento aí, está cansado. Vou atacar, vou dar para ele. Agora, só tem uma coisa que o diabo esqueceu quando foi tentar Jesus. Primeiro, ele vai tentar Jesus no deserto. Deserto não é um lugar ideal. Talvez você está no deserto e fala, pastor, Deus me botou no deserto, está me tentando. Alegra o teu coração. Porque a raiz da palavra deserto é tavá. Tavá é lugar da palavra. Então, primeiro, deserto é o lugar da palavra. Deus, é? Olha a ideia do diabo. Vai tentar Jesus no lugar da palavra. E Jesus é quem? A palavra. A palavra é o como é que eu tento? Aí, para piorar, ele quer usar a palavra. Como é que eu tento? A palavra, no lugar da palavra, usando a palavra. Perdeu de 3-0. Levou chute na cabeça. Vamos para um rápido break. Dá uma glória a Deus aí, crente. Na tua sala aí, onde você estiver assistindo, no carro, no ônibus, vendo no celular. Tá muito bom. Estamos continuando falando sobre tentação. Eu estou aprendendo bastante. Olha, tá aí. Você está perguntando, tudo bem, vocês estão debatendo, mas como é que a gente foge? Como é que a gente bate de frente com a tentação? A gente evita. Ela acabou de falar, não se isola não, não fica sozinho. Em todos os sentidos, no sentido de estar com amigos, sem gente por perto, fica junto de gente fisicamente, mas também quando você se sente isolado emocionalmente, esteja perto de pessoas, peça ajuda, abra a boca, fala, me ajuda nisso, vem aqui. Isolamento e cansaço são duas coisas que o diabo usa muito para poder te atacar. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já. Noite de...